Bem, então, pessoal, para a execução dessa blusa, nós vamos utilizar dois novelos do fio Prisma da Círculo, que é um novo lançamento da Círculo, que tem esse degradê nas cores maravilhoso. É um encanto isso. Se você tiver alguma dúvida com relação às cores ou quiser consultar as cores disponíveis, acesse lá o site da Círculo e consulte, né, as cores que ele tem disponível para você confeccionar aí a sua peça. Ele é composto 50% algodão e 50% acrílico, o que dá um toque maravilhoso para a peça, tá? Ele é composto por quatro cabos, são quatro fios bem fininhos, e ele vai num degradê que não se repete, as cores não se repetem, ela é contínua, o que dá um efeito para a peça divino, tá? Eu quero, como essa blusa que nós vamos fazer, ela é dividida em duas partes, nós vamos utilizar os dois novelos porque eu quero que as duas partes fiquem com as mesmas cores. Por isso, utilizarei os dois, porque senão ela não se repete. Vai ficar metade da blusa de uma cor e metade da outra. E eu não quero, nesse caso, eu não quero que isso aconteça, tá? Mas dependendo das outras peças, de outras peças que você for trabalhar, isso não vai ter importância. Então nós vamos utilizar esses dois novelos com essas cores divinas, maravilhosas. Agulha de crochê número 4 e tesoura, tá? É só o que nós vamos utilizar para a confecção dessa peça, ok? Ela é bem simples, bem fácil de fazer, eu tenho certeza que vocês vão amar. Então, antes de iniciarmos aqui o nosso trabalho, eu peço para vocês que vocês... Se você está aqui me visitando e ainda não é inscrito, se inscreva no canal para receber as novidades semanais que eu trago, decoração e vestuário. Então se inscreva para ficar sempre por dentro. Se você já é inscrito, compartilhe com os amigos, compartilhe aí nas suas páginas pessoais, nos seus grupos e deixem aquele joinha. Deixem seus comentários e também as suas críticas, que serão sempre bem-vindas, desde que sejam construtivas, que sejam para a gente melhorar e trazer uma coisa melhor para vocês, serão sempre muito bem-vindas, tá bom? Então vamos lá para a execução da nossa peça. Bem, pessoal, então, como eu disse, nós vamos usar dois novelos da mesma cor, né? Porque nós vamos fazer a blusa com começando das extremidades dela, né? Então, nós vamos começar pelas mangas. Se for para um tamanho P, você pode fazer umas 60 correntinhas ou até menos, umas 50 correntinhas, dependendo do P da pessoa para quem você está fazendo. E se for um tamanho M, de M a G, aí você pode colocar de 70 a 80 correntinhas, tá? De 60 a 70 correntinhas, desculpa. E se for já um GG, que é o meu caso, a gente pode estar fazendo aí com umas 80 correntinhas que vai ficar bom, tá? Depende muito do braço, né, da pessoa, porque aqui é onde vai ficar a manga. Imagine que aqui é o braço, essa manguinha ela vai ficar aqui, ó, tá? No braço da pessoa, então... Se você preferir tirar a medida dessa extremidade do braço, você pode também, aí faz de acordo com as correntinhas. Faz as correntinhas e já mede para ver se fica bom, se você estiver fazendo para você, tá? Então, nós vamos iniciar com... No meu caso, eu vou fazer 80 correntinhas, que eu estou fazendo no tamanho GG, tá? Mas, vocês aí podem fazer 60, 50, 70, depende do tamanho que vocês estiverem fazendo, ok? Então, eu vou fazer as minhas 80 correntinhas. Não vou fazer as 80 aqui agora, porque eu quero só mostrar para vocês como nós vamos fazer o início aqui, tá? Da manga. E aí, nós vamos trabalhar, depois eu mostro para vocês ali que eu já tenho uma de 80 correntinhas pronta, ok? Então, fiz aqui o número de correntinhas X, só para mostrar para vocês. Vamos supor que aqui eu estivesse com as minhas 80 correntinhas. Eu vou fechar aqui com um ponto baixo, lá no primeiro elo, na primeira correntinha. Fecho com um pontinho baixo. Né? Ponto baixíssimo, desculpem. Vocês repararam que eu estou usando a agulha de número 4, né? Que ela é bem maior. Esse fio, ele é bem fino, não bem fino, mas ele é mais fino, e com a agulha número 4 ele fica mais soltinho ainda, tá? Então, nós vamos fazer três correntinhas, e vamos preencher aqui, no caso, eu teria feito 80 correntinhas, eu tenho que colocar mais 79 pontos altos, que com aquelas três que nós subimos,
vai totalizar 80 pontos altos, tá? No meu caso aqui tem bem menos, porque é só uma amostra pra gente ver como que vai fazer, porque eu só quero mostrar pra vocês o ponto, porque o tamanho é vocês que vão decidir aí, tá bom? Então, vocês façam aí a mesma quantidade de pontos altos, tem que ser a mesma quantidade de correntinhas que vocês fizeram, ok? Vou adiantar o meu aqui, eu já volto. Bom, terminei aqui só a amostrinha, tá? Pra vocês, do ponto que eu tô fazendo. Então, aqui nós vamos fazer uma carreira de ponto barra, tá? Que é, vocês vão levantar três correntinhas. Aí, vai vir aqui, ó, intercalando um ponto sim, um ponto aqui pra frente, fazendo a barra. Um ponto pra frente. Pegando pela frente o ponto alto da carreirinha de base. E o outro vai dar laçada e vai pegar por trás. Então, você introduz a agulha, aponta pra você, deita ela sobre o ponto que você vai trabalhar e puxa a laçada, ó, aqui atrás. Então, você passou o seu fio lá pra trás, tá? Puxa a laçada aqui atrás. Puxou a laçada aqui atrás, você vai trabalhar o outro pela frente. Então, você vai pegar aqui a sua laçada, a agulha está na frente do trabalho. Você vai introduzir ela de frente daqui, ó, da frente para trás, no sentido contrário a você. Vai deitar a agulha aqui atrás, ó, lá atrás, e vai apontar ela aqui na frente novamente, no ponto que você vai estar trabalhando agora. E vai fazer o seu ponto alto normalmente. Então, é um para frente e o outro lá para trás. Agora é o contrário, ó. Introduz a agulha, aponta para você, deita sobre o pontinho que você vai trabalhar e faz a sua laçada e o seu ponto alto. Faz o seu ponto alto lá atrás e faz o seu ponto alto aqui na frente novamente, introduzindo a agulha ao contrário e pegando aqui pela frente, tá? E assim você vai trabalhar em toda a volta fazendo esse pontinho em alto relevo, tá? Ó, um pra frente, outro pra trás, até terminar toda a volta aqui da manga com esse pontinho barra, ok? Quando vocês terminarem esta carreira de ponto em relevo, vocês vão fechar lá na primeira correntinha com um ponto baixíssimo. E nós vamos iniciar agora aqui a terceira carreirinha, tá? Você vai fazer dois pontinhos, duas correntinhas, vai dar laçada para fazer um ponto alto normal. E vai introduzir a agulha entre um ponto e outro, tá? Não vai trabalhar ponto sobre ponto. E vai fazer um meio ponto alto, tá? Que é o que? Você deu a laçada como se fosse fazer o ponto alto normal, só que você vai tirar todas as laçadas da agulha de uma única vez. Então, ele vai ficar pela metade aqui em termos de altura. Dá a laçada, vai pro próximo, entre o próximo ponto alto e o outro, e faz novamente meio ponto baixo, meio ponto alto. E assim vocês vão fazer em toda a volta agora, sem aumento, sem nada, tá? Somente uma carreira de meio ponto alto. Em toda a volta, sempre pegando entre um ponto e outro, tá? Não é pra pegar no... pra trabalhar no ponto que vocês acabaram de fazer. Não é pra pegar ponto sobre ponto. É entre pontos, ok? Então, ó, façam aí a carreirinha de vocês toda em meio ponto alto. E eu volto pra falar pra vocês agora como que nós vamos distribuir os aumentos, ok? Porque ela vai ter que abrir pra abraçar o nosso corpo agora e a gente poder fazer as duas metades da nossa blusa. A carreira, fecha com o seu pontinho super baixo, o seu ponto baixíssimo, tá? E vamos agora para a próxima carreirinha. Nós vamos caminhar aqui, ó, vamos vir aqui para o miolo do próximo pontinho e vou fazer um ponto baixíssimo só para caminhar e começar aqui, ó, duas correntinhas e nós vamos continuar trabalhando com meio ponto alto, tá? Como vocês vão fazer o início aqui sempre múltiplos de 10, que seria 60, 70, 80, vocês vão fazer os aumentos da seguinte forma, tá?
Então, vocês vão fazer 9 meio ponto baixo, meio ponto alto, contando aqui com esse primeiro, essas duas correntinhas, tá? Então, vocês trabalhem 9 pontos, eu vou fazer aqui como se nós fizéssemos lá os 9, tá? 9 pontinhos, meio ponto alto. Aí, no décimo, você vai fazer o seu décimo pontinho, normalmente, porém, vai fazer mais um pontinho aqui. Então, você vai fazer, ó, 2 meios pontos altos no mesmo espaço. E volta a trabalhar 9 pontinhos. Então, a cada 9 pontos, você vai fazer um aumento. Vai trabalhar 2 meio ponto alto no mesmo espacinho, tá? Quando você retornar à carreira agora, vamos supor aqui que eu acabei de fazer aqui o meu aumento. Você vai retornar, vai para a próxima carreirinha agora, tá? Aí, você vai manter este aumento daqui até o número que eu vou falar para vocês, mais ou menos, tá? Então, fez aqui o aumento, tá? Já estou na outra carreira, vamos supor que eu já esteja aqui. Eu vou vir e vou fazer novamente, tá? Vou trabalhar entre pontos, entre um pontinho e o outro. Sempre entre pontos, que é para dar esse efeito, tá? Sempre entre pontos. E aonde tem aumento, vocês vão continuar fazendo aumento, tá? Então, ó, dentro daquele aumento, daqueles dois pontinhos que vocês têm, que vocês fizeram um aumento no mesmo espaço, dentro dele, vocês vão fazer novamente os dois pontinhos, tá? Ele vai ficar assim, olha. Então, ele vai ficar aqui. Deixa eu achar os aumentos para vocês verem. Tá vendo? Ó, dá para visualizar mais ou menos onde está o aumento. Então, sempre dentro dos dois pontinhos, vocês vão estar fazendo 2 meio pontos altos, tá? Isso vocês vão fazer durante, olha. Nós fizemos a primeira carreirinha, aí a segunda. Vocês vão fazer de meio ponto alto, uma, duas, três, quatro, cinco carreiras de meio ponto alto, tá? Então, cinco carreirinhas com aumento. Enquanto vocês estiverem fazendo meio ponto alto, vocês vão estar fazendo os aumentos, ok? Então, façam cinco carreiras de meio ponto alto, distribuindo esses aumentos. Toda vez que você chegar aqui e fizer esse aumento, ela vai abrindo, você está aumentando automaticamente, tá bom? Terminou de fazer esta quinta carreirinha, nós vamos mudar para pontos altos, tá? Então, nós vamos fazer depois somente ponto alto sobre ponto, ponto alto entre ponto alto, tá? Ó, nós vamos mudar, não vamos mais fazer aumentos. É somente ponto alto entre o meio aqui, entre meio ponto alto, tá? E aí, vocês vão trabalhar aqui agora, até atingir a largura do busto de vocês, tá? Então, aqui eu ainda não terminei, pra mim ainda falta um pouco, porque vocês vão... Essa parte aqui seria a parte da manga, que nós vamos fechar ele assim, ó. Então, ele vai ficar aqui na manga, e nós vamos fechar aqui no meio pra iniciar o nosso trabalhinho. Aqui vai ficar a alça da nossa blusa dos dois lados, e aqui vai ficar o decote, tá? Então, façam quantas carreiras? Vamos supor, você mediu o seu busto aqui e ele deu... Então, vamos supor que você mediu lá o seu busto e você tem 60 centímetros de busto. Um exemplo. Você vai pegar e dividir por 2, porque você só tem... vai medir uma parte só. Então, você divide por 2, você vai ficar com 30 de frente e 30 de costas, né, teoricamente. Então, o que que você vai fazer? Cada parte dessas vai ter que ter metade da metade, ou seja, 1/4 dessa medida. Se você tem 60 centímetros, você tem que fazer 15 centímetros aqui, ó, a largura da blusa, tá? Então, depois que vocês pararam os aumentos, continuem fazendo seus pontos entre pontos, seus pontos altos entre os pontos, até atingir 1/4 da medida que você tirou do seu busto, tá? Então, vai, 15 centímetros, 20 centímetros, mais ou menos nessa medida, ok? Então, é só fazer dessa forma que não tem como errar. Se você estiver fazendo por encomenda, peça a sua cliente que tire essa medida pra você, tire a medida do braço e do...
E do busto, o resto é só você seguir, porque depois o resto ela é soltinha, aí não precisa mais nem. Somente são necessárias somente essas duas medidas. E do comprimento, que ela pode te mandar, ou você vai decidir se você quer mais curto ou mais comprido, que depois nós vamos trabalhar em forma circular também, ok? Então eu vou fazer as minhas duas partes, eu volto para a gente ver como que nós vamos montar e como nós vamos fazer a parte de baixo da nossa blusa, ok? Bem, então aqui, olha, eu terminei os meus dois lados, porque nós estamos fazendo as laterais da blusa primeiro. Terminei os dois lados, ficaram os dois com a mesma cor, porque eu usei os dois noveirinhos, né? E aí, depois eu fiz mais sete carreiras de ponto alto normal. Tá vendo? Ele abriu, porque aqui fica meio mais fechadinho por ser meio ponto alto, e aqui o ponto alto normal ficou mais abertinho. Então, eu terminei. As duas partes, eu vou colocar uma sobre a outra. Vocês vão colocar aí uma sobre a outra, tá? Ó, ela está fechadinha aqui, ó, no meio. Aí vocês coloquem uma sobre a outra. Pode ser aqui já, olha, se vocês preferirem, aonde vocês terminaram a carreira, tá? Deixando aqui onde terminou a carreira para a parte de cima, onde vocês vão dobrar a pecinha de vocês. Então, ficou aqui, olha, ombro com ombro. Eu vou costurar aqui uma das partes, eu vou costurar ponto com ponto alto com ponto alto, na parte de trás, tá? Então, olha, ela está aqui dobrada, as duas partes. Vocês vão costurar essas duas partes aqui do meio, tá? Então, são essas duas partezinhas aqui do meio que vocês vão costurar. Vai descer a costura, mede bem certinho, a metade certinha da blusa para ela não ficar torta, tá? E aí, desce aqui, ó, pega no meio aqui e vai costurando até a metade do trabalho de vocês, tá? Então, na verdade, vocês vão costurar esta parte aqui, ó, ponto com ponto, tá? Ó. Forma essas correntinhas, vocês costurem ponto com ponto até chegar na metade do trabalhinho. Então, vai ficar metade costurado só na parte de trás. Na parte da frente, vocês não vão fazer nada ainda, tá? Então, vocês costurem aqui toda a parte de trás até chegar na metade. A parte de baixo vai ficar aberta, tá? Quando nós abrirmos, ela vai ficar com as costas fechadas e a parte da frente aberta, tá? Vou costurar o meu aqui e aí eu volto para mostrar para vocês como que ficou. Então, com as duas partes finalizadas, com todos os pontinhos finalizados, vocês vão colocar uma sobre a outra, tá? Aqui é onde nós terminamos de fazer a última carreirinha, o último pontinho. Vai ser a parte de cima do ombro. Por quê? Porque a gente já vai deixar um pedaço do fio aqui, olha, no arremate, para fazer a costura, tá? Então, olha, faz aquela laçadinha, faz aquele arremate normal, para ficar bem fechadinho o fio, tá? E aqui são as duas partes de cima, tá? Aí você vai virar para você essa parte aqui que está aberta, que não é a da barrinha lá. Arruma certinho para que fiquem todos os pontinhos um encontrando com o outro aqui, conversando com o outro. Vai pegar uma agulha de tapeceiro e vai começar a costurar a parte das costas da nossa blusinha, tá bom? Tá. Então, vai pegar lá onde terminou, junta aqui um ponto alto com o outro, tá? Ó, junta aqui um pontinho alto com o outro e já vai começar a costurar aqui. Então, pega a alcinha de dentro, aqui de dentro, e a de dentro aqui também, tá? Então, no meio das correntinhas que se formam na junção dos pontos altos, vocês vão começar a fazer a costurinha da vovó. Ó, dentro da correntinha, dentro da correntinha. E assim vocês vão costurando em todos os pontos que vocês têm aqui, tá? Olha, tá dando pra ver direitinho aqui, ó. Ó, dentro dos elos, vocês vão fazendo costuras de zigue-zague, tá? Ó, dentro do elo. Vocês vão costurar desta forma, assim, ó, até chegar aqui na metade da nossa peça, tá? Então, até aqui, ó, dobra ela na metade,
até chegar aqui na metade. Quando chegar na metade, vocês arrematem e fechem, ok? Então, é só costurar até aqui, porque aqui essa parte, ela vai ficar do corpo já da nossa blusa, e aqui é a manga, tá? Que é onde nós vamos ficar com o braço. Então, nós vamos costurar a parte de trás, a parte da frente vai ficar aberta, nós só vamos unir a parte da frente lá embaixo, quando começarmos a fazer as carreiras circulares pro corpo da nossa blusa, tá? Então, aí, a partir de agora, nós vamos usar um novelo só, que é vocês usaram dois novelos para fazer as duas partes ficarem com a mesma cor, e agora vocês vão finalizar a blusinha com o restante de um dos novelos, o outro vai sobrar provavelmente, tá? Esse é um tamanho GG, como eu já expliquei para vocês. Então, eu costurei aqui, olha, a parte de trás, olha, até a metade. Como nós continuamos com o mesmo fio, não dá diferença. Essa vai ser a parte das costas. E aqui vai ser a parte da frente da nossa blusa. Essa parte aqui é a parte de cima. Na verdade, nós estamos fazendo o ombro e o decote aqui, tá? Porque agora que nós vamos começar a trabalhar a parte de baixo. Isso aqui é como se ele fosse um coletinho. Se você, inclusive, quiser usar ele como um bolerozinho, olha, já está pronto. É um bolero, tá? Você pode vestir ele desse jeito aqui, pequenininho assim mesmo, e usar ele como um bolerozinho, tá? Depois, na hora do no corpo, você arruma, ele fica certinho. Aí, agora, nós vamos continuar aqui com a parte de baixo da blusa. Vocês vão colocar assim, ó, exatamente como eu coloquei aqui, a divisão certinha, tá? Aonde acabou de costurar agora, vocês vão começar aqui, ó, coloca a linha na agulha, vocês vão começar a trabalhar esta parte aqui. Como que vocês vão trabalhar? Nesta primeira carreira, vocês vão fazer ponto alto sobre ponto alto. Então, ó, prende aqui um pontinho com o outro, exatamente no meio, aonde vocês acabaram de costurar, né? Deixando a parte da frente aqui, igual a parte das costas, igual a parte de trás. Onde vocês terminaram de costurar, vocês vêm aqui e coloca, prende os dois pontos, ó, um pontinho com o outro, e começa a fazer os seus pontos altos. Faz uma carreira inteira de pontos altos, tá? Em toda a volta do colete. Então, inicia aqui e vai terminar aqui, ok? Depois, quando vocês terminarem de fazer toda essa volta, aqui, nesta parte da frente aqui, do meio, vocês vão começar a trabalhar com um aumento. Então, vai fazer a mesma coisa, vai continuar fazendo ponto alto sobre ponto alto, porém, aqui no meio, quando chegar aqui no meio, nesse pontinho de união aqui, vocês vão trabalhar dois pontos altos no mesmo espaço, tá? E aí, assim, vocês vão fazendo em todas as carreiras até o final, dois pontos altos no mesmo espaço. Então, vocês vão aumentando os pontinhos aqui, tá? E aí, ele vai ficando mais comprido, ele vai ficar no mesmo comprimento depois aqui, tá? Eu vou fazer as minhas aqui, depois eu volto e passo novamente uma explicaçãozinha pra vocês. Bem, pessoal, então, aqui, após a emenda na parte das costas, né, na parte de trás, eu fiz aqui, olha, quatro carreiras de pontos altos circular, tá? Então, eu peguei a parte da frente e de trás e fui trabalhando de forma circular para poder emendar aqui na frente, que é aquele que eu expliquei para vocês. Vocês iam pegar os dois pontinhos altos, um de cada lado, e iniciar a carreira aqui fazendo um ponto alto só para os dois, né? Pega um aqui, um aqui, né? Outro aqui e começa o ponto alto, tá? Eu já adiantei a parte da frente, mas eu vou explicar aqui para vocês como nós fizemos tudo. Nós vamos repetir agora na parte das costas, tá? Então, eu fiz as minhas quatro carreirinhas de pontos altos circular usando um dos novelos, tá? Ó, ainda tem bastante fio aqui, tá? Mas eu quero que as duas partes fiquem iguais, tá? Então, eu trabalhei as quatro carreiras, eu parei e continuei aqui na frente. Olha, eu continuei aqui na frente com este outro trabalho em formato de bico. Ele vai ficar bem mais comprido na frente. Ele estava curto. Quando vocês estiverem fazendo aí, vocês vão ver que a diferença é na frente, ele fica assim.
quando vocês acabam de emendar, né? E o bolero faz assim. E quando nós começarmos a trabalhar este ponto aqui, ele vai inverter, ele vai ficar assim. Ele vai ficar comprido na frente, tá? Que é o meu objetivo. Eu quero que ela fique uma bata comprida na frente e atrás, e nas laterais ele vai ficar um pouquinho mais curto, ok? Então, eu fiz lá as quatro carreiras e comecei aqui novamente no meio a trabalhar. Então, vocês façam as quatro carreiras, corta o fio, arremata. Aí, nós vamos usar novamente os dois novelinhos, ó. Esse aqui ainda tá cheio, e esse aqui eu já usei todo o miolo nessa cor. Nesse verde mais escuro. Então, eu quero que a parte de trás fique com esta mesma cor. Então, eu volto pro outro novelo. E vou começar a trabalhar. Como que vocês vão fazer? Vocês vão pegar bem aqui no meio do trabalho de vocês. E aí, é só uma questão de repetição, tá? Então, tá aqui, ó. Esta é a linha central do trabalho de vocês. Ó, esta é a linha central do trabalhinho de vocês, tá? Tá aqui. Então, esse daqui seria o ponto alto do meio. Eu vou pegar ele e vou iniciar o meu trabalho aqui, tá? Então, vou prender o meu fio aqui na agulha, tá? E vou iniciar aqui no meio certinho, tá? Um meio, tá? Aí, eu venho aqui e vou fazer um ponto alto direto nesse ponto alto. Vou voltar com ele, olha, ele está aqui, eu terminei esse ponto alto, eu volto com ele aqui, ó. Um, dois, ó, eu vou pular um ponto alto. No segundo ponto alto, eu faço um ponto baixo, para trás, tá? Olha, não estou indo na direção que a gente está acostumado a trabalhar. Eu vou voltar aqui para trás e vou fazer um ponto baixo. Duas correntinhas. No mesmo espaço, eu vou trabalhar mais um ponto alto. Então, eu fiz um V aqui, tá? Aí, eu venho aqui, eu trabalhei neste ponto, eu vou pular o próximo ponto alto. No próximo, eu vou fazer um ponto baixo. Duas correntinhas, ó. Um, dois. E venho aqui, ó. Pulo um ponto alto. No próximo, faço um ponto baixo. Isso que nós estamos fazendo aqui agora, duas correntinhas pulando um ponto baixo e prendendo com um ponto baixo, vocês vão repetir em todas as carreiras, tá? Aí, eu vou voltar, viro o trabalho de vocês, nós vamos trabalhar em carreiras de ida e volta, tá? E vou trabalhar aqui, ó, uma, duas, três pontos altos, fiz os meus três pontos altos aqui dentro. Uma, duas correntinhas. Mais três pontos altos dentro desse mesmo espaço. Três pontos altos dentro desse mesmo espaçozinho, tá? Vou vir aqui, olha, vou pular, eu trabalhei, tava preso aqui, vou pular este próximo ponto alto no próximo. Então, eu vou estar sempre pulando um ponto alto e prendendo o que nós estamos trabalhando, para que ele vá fazendo a curvinha, tá? Então, eu prendi, ok? Vou subir aqui, uma, duas correntinhas, para que eu possa chegar aqui, ó, no próximo ponto alto. Então, eu pulo um ponto alto. Então, sempre para prender, para iniciar o trabalho, para iniciar a carreira, duas correntinhas, pula um ponto alto. Terminou a carreira, vai direto, vai pular um ponto alto e prender com um ponto baixo, ok? Olha, já fiz aqui, tá? Aí, agora eu venho aqui e faço duas correntinhas. Vou pular aqui, ó. Um, dois, três pontos altos, dois pontos altos. No terceiro, eu vou prender com um ponto alto. Essa carreira vai ser de ponto vazado, então é correntinha e ponto alto. Uma, duas correntinhas e vou trabalhar novamente aqui no meio, ó. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Então, eu já estou fazendo os aumentos aqui, tá?
duas correntinhas, um ponto alto aqui no primeiro pontinho alto, duas correntinhas e vou prender vou pular aqui, ó, prendi aqui, um, dois, pulou um ponto alto, prendeu. Ok? Então, pulou, tem que ficar igual dos dois lados, tá? Então, fica um, dois, o V aqui no meio, um, dois. Vocês vão fazendo isso em todas as carreiras, tá? Agora, ó, mesma coisa, sobe as duas correntinhas, pula um, um, dois. Vem aqui, prende com um ponto baixo. E agora, nós vamos voltar preenchendo estes ponto tela, né? Esses pontinhos vazados que nós fizemos. Então, nós vamos prender, fazer dois pontos altos aqui dentro e um ponto alto sobre o ponto alto de base. Dois pontos altos e um ponto alto no ponto alto de base. Isso aqui vocês vão repetir em todas as carreiras, tá? Chegou aqui no meio, vai fazer lá os seus três pontinhos altos. As duas correntinhas. E mais três pontinhos altos. O aumento está aqui no meio, tá? Então, quando a gente faz isso aqui no meio, você está aumentando um pontinho vazado desse por carreira de cada um dos dois lados, tá? Ó, reparem que eu já estou aqui. Agora, na próxima carreira, vocês vão ver que eu vou ficar... Aqui eu estava com dois antes do V. Um, dois buraquinhos, né, antes do V. Dois quadradinhos de pontos altos antes do V. Agora, no próximo, vocês vão ver que eu vou ficar com três de cada lado. Porque nós vamos trabalhar os pontos altos, pulando de dois em dois... E trabalhando no ponto no terceiro ponto alto, vocês vão perceber que estará sempre aumentando, tá? E ele vai ficando de bico. Dois, né? Vai vir aqui, ó. Tá preso aqui, pulou um, dois. E assim vocês vão fazendo em todas as carreiras, tá? Não tem segredo, o aumento fica aqui no meio, não tem perigo de errar. Duas correntinhas, um, dois, pulou, prendeu com um ponto baixo. E como vocês pegaram aqui no meio certinho, conforme vocês forem trabalhando, ele dá certinho. Vocês vão pulando de um ponto alto para o outro e vocês deixaram a mesma quantidade de pontos na divisão. Então, ele vai ficando certinho. Voltou, ó, um, duas correntinhas... Dois pontos altos. Isso, vocês repararam que eu peguei o outro novelinho, né? Porque aquele ali, o outro que eu usei para a parte da frente, eu já usei toda a parte onde está essa cor aqui. Aí, agora, eu vou usar para a parte de trás novamente a mesma cor. Então, ó, pula dois pontos. Aí, eu venho, vou fazendo aqui nos espaços, né? Sempre colocando... O ponto alto sobre o ponto alto que eu trabalhei. Então, eu vou pular os dois aqui. Nessa primeira, vocês vão pular três, porque vocês serão obrigados a pular três, porque esse primeiro aqui foi só para levantar, né? Então, vocês vão aqui direto, é sempre ponto sobre ponto. Esse palito de ponto alto, ele vai ficar sempre na mesma direção de todos. Então, ele vai ficar seguindo sempre a mesma sequência do primeiro que vocês fizeram. Então... Mantenha a sequência, fez aqui, faz no próximo. Aqui no último, vocês já vão vir direto aqui pra dentro do espaço onde tem as duas correntinhas. Vai fazer um ponto alto, duas correntinhas, mais um ponto alto. Que é pra formar o V aqui, tá? Olha, ele já formou o V aqui. Então, aqui eu fiquei com um, dois. Aqui eu vou ficar com um, dois, três, certo? Novamente, duas correntinhas, vocês vêm direto, ó. Pula direto pro próximo ponto. Mantém sempre a mesma linha, ó. Tá ponto sobre ponto. Mantém o ponto alto sobre ponto alto. Os quadradinhos aqui que vão se formando, vocês vão preenchendo com os dois pontos altos na carreirinha seguinte, tá? Espero que vocês estejam entendendo, mas qualquer coisa vocês podem me deixar
as perguntas aí no vídeo, no, nos comentários, que eu vou estar respondendo para vocês, com certeza, tá? Novamente, olha, um, dois, vou prender aqui, ó, pulou um ponto alto, vem aqui pro próximo pontinho. Fiquei com os meus três espaçozinhos aqui, tá? Vou fazer as duas correntinhas. Essas duas correntinhas, vocês ignorem, que ela só é feita para subir, para poder acessar aqui vocês. Aí, vocês vão voltar repetindo agora, preenchendo com pontos altos, ponto alto sobre ponto alto, preenche com dois pontos altos, ponto alto sobre ponto alto, e assim vocês vão fazendo até completar toda a volta. Vocês vão trabalhando aqui, ó, em carreirinhas de ida e volta. Então, vai e volta, vai e volta, vai e volta, até a metade. Então, vocês peguem aqui, ó, meçam o ombro direitinho, né? Onde vocês dobraram. Meçam o ombro direitinho. A metade do trabalhinho. Aqui, ó, mede. É, ó, vai ficar aqui, até a metade. Quando vocês forem fazendo, olha que chegar aqui na metade do da sua blusa, que fica logo embaixo do braço, aqui, ó, na parte da cava. A cava tá aqui, certo? Mediu a metade, chegou aqui na metade, vocês parem. E vai fazer a outra parte. Tem que ficar exatamente a mesma quantidade de carreiras, entendeu? Então, olha, eu já adiantei aqui a parte da frente, como eu disse pra vocês. Olha como ele vai ficar, ele tem que ficar desta forma, tá? Então, ó, fica os pontos altos preenchendo e os pontos vazados em ponto alto com correntinhas, tá vendo? Então, quando vocês estiverem fazendo a parte da frente, chegou na metade da cava, parou, vai fazer a parte de trás. Tem que ser a mesma quantidade de carreiras. Vamos supor que na parte da frente dê 20 carreiras e na parte de trás dê 18, sinal que tá... Na parte de trás dê 20 carreiras e na parte da frente dê 18. Sinal que vocês vão ter que desmanchar uma carreira, tá? E fazer mais uma na frente, vai ficar 19 e 19, tá? Ela tem que ficar exatamente a mesma quantidade quando se encontrarem aqui no meio, tá bom? Aí, quando elas se encontrarem, que vocês fizerem essas duas partes, aí nós vamos começar a trabalhar novamente em ponto circular. Aí, novamente, vamos pegar, aí pode ser qualquer um dos dois novelos, porque nós só vamos finalizar. Aí, nós vamos trabalhar em forma circular, porque daí nós vamos definir o comprimento da nossa batinha. Vai depender do teu gosto. Você pode parar, inclusive, aqui, se você estiver fazendo num tamanho P e achar que não tem problema, que ela fique mais curtinha aqui nas laterais, que vai ficar bem bonitinha também. Eu tô fazendo pra mim, no tamanho GG, eu quero que ela fique bem comprida, porque eu gosto de blusas um pouco mais comprida, que cubram toda a parte do quadril. Então, eu vou usar esta parte aqui e, se necessário, o restante daqui, tá? Pra fazer toda a parte circular e deixar ela mais comprida. Na parte circular, nós vamos continuar repetindo esse ponto aqui. Só que aí nós vamos trabalhar este bico na frente e atrás. E nas laterais vamos de forma circular, seguindo a sequência. Mas eu volto pra passar pra vocês, tá bom? E passo também a parte do acabamento depois. Se ficou muito confuso, depois a gente conversa sobre o vídeo, tá bom? Bem, gente, então, olha, terminei os meus dois lados, frente e as costas, com esse novo ponto, né? Essas carreiras de ponto alto e ponto tela. Aí, eu terminei aqui, ó, a última carreira minha foi o ponto tela, tá? Então, ele tem que ficar dos dois lados, terminar do mesmo jeito. Então, frente e verso terminaram com o ponto tela. Agora, eu não corto mais o meu fio, eu vou continuar usando esse mesmo novelinho aqui, tá? O mesmo novelo. E agora, nós vamos trabalhar em carreiras circulares, tá? Então, o que vocês vão fazer? Arrematou, acabou aqui, foi o último ponto, uniu as duas laterais, tá? Ele deu certinho, uniu as duas laterais. Aí, vocês vão continuar agora a trabalhar normalmente, tá? Então, vocês vão continuar preenchendo o ponto tela como vocês vinham fazendo até agora, que é somente
o ponto alto sobre ponto alto e os dois pontinhos altos dentro do das correntinhas, né? Aqui como a gente tá, como a gente vem fazendo em todas as outras carreiras, certo? Então agora, ó, vai subir, eu fechei, você vai terminar aqui com um pontinho baixo, que você vem vindo com a carreira e vai fechar aqui com um pontinho baixo. Vai subir as três correntinhas e nós vamos iniciar nova carreira. Porém, agora, nós vamos trabalhar em carreiras circulares. Então, você vai dar toda a volta, aqui, ó, ponto sobre ponto alto sobre ponto alto, e os dois pontos altos dentro da tela, do pontinho tela, tá? Ó. Aí, vocês vão trabalhar desta forma aqui agora, da mesma em toda a volta. Porém, quando chegar aqui nos dois bicos, tanto o bico da frente quanto o bico de trás, vocês vão trabalhar. Vocês vão continuar fazendo o mesmo esquema aqui, né? Vai pegar, colocar os três pontos altos aqui dentro, as duas correntinhas e os e três pontos altos, que vai ser sempre o aumento aqui para que a gente mantenha essas duas partes de bico. Se você quiser, você já pode finalizar a sua blusinha, se você quiser ela mais curtinha, porque ela fica... Aqui ela vai estar assim, na altura da cintura, mais ou menos, tá? Mas, se você quiser ela mais comprida, que é o meu caso, eu quero que ela fique uma vest leg, então eu quero que ela fique bem comprida, e é um tamanho especial, né? Um tamanho GG, no meu caso. Se você estiver fazendo menor aí, você vai gastar bem menos material, é óbvio, né? Eu vou continuar trabalhando agora em carreiras circulares, até com que ela fique bem comprida, tá? Uma blusa, uma vest leg, praticamente. Então, eu vou terminar. Bem, pessoal, então, olha, eu terminei aqui todas as minhas carreiras de ponto alto com o ponto tela. O meu novelo, ele terminou aqui, ó, com esse verde mais claro, já meio que misturando com o amarelo, tá? Deu um efeito super legal, super bonito na peça. Eu usei bastante, sobrou bastante, olha, sobrou tudo isso aqui ainda de um outro novelo. Aí eu aproveitei, passei uma carreirinha aqui na gola, só pra acompanhar as cores lá de baixo, tá? Ficou bem legal. E aqui nós já havíamos feito com a manga assim. Como sobrou bastante, eu ainda vou fazer uma manguinha aqui bem larga, porque eu gosto, uma manguinha bem rodadinha. Mostro pra vocês, mas vocês podem parar por aqui, tá? Podem terminar aqui, ela ficou um vest leg, pra mim ela ficou super comprida. Se vocês estiverem trabalhando no tamanho P, com certeza vocês vão usar somente um novelinho, tá? É bem fácil de fazer, porque é só repetição de pontos. Eu espero que eu tenha conseguido passar pra vocês, porque eu fui fazendo a peça enquanto eu estava desenvolvendo, então eu fui gravando e fazendo ao mesmo tempo, tava aqui tudo na minha cabeça, fui passando pra vocês aqui no vídeo, tá? Então, eu espero que vocês tenham conseguido acompanhar, se vocês gostaram, por favor, né, dá aquele joinha lá depois, no final do vídeo, deixem seus comentários, suas dúvidas, sugestões, o que vocês quiserem ou precisarem falar comigo, ou aqui, ou nas minhas redes sociais, tá? Então, ó, eu vou usar aqui pra fazer uma manga. Eu vou fazer essa manga só de correntinhas, tá? Sabe aqueles pontos de correntinhas? Eu vou mostrar pra vocês aqui depois. Mas eu vou fazer pra mim aqui com essa manguinha. Aí eu volto aqui e mostro pra vocês como ficou. Mas a peça já está concluída, ela já está prontinha, tá bom? Bem, pessoal, então, olha aqui, eu fiz as minhas duas mangas, tá? Eu já fiz uma aqui. Eu fiz 15 carreirinhas de correntinhas, tá? Presas por ponto baixo. Você pode fazer a manga no tamanho que você quiser, se você quiser fazer a manga, tá? Eu só vou passar uma dica pra vocês. Eu prendi aqui, olha, eu iniciei com 5 correntinhas e fui pulando de 3 em 3 pontos altos e prendendo com um pontinho baixo, tá? Em toda a volta da minha cava. Quando eu cheguei aqui no final da cava, que é como se fosse aqui, só para vocês terem uma ideia, como se eu fosse aqui fosse a segunda carreirinha. Como eu já adiantei, eu resolvi trazer para vocês. Então, eu vim, trabalhei toda a minha primeira carreirinha de 5 pontos altos e fui prendendo com ponto baixo. Quando eu cheguei aqui no último, eu vou trabalhar, para passar para o próximo, eu vou trabalhar aqui, ó, 1, 2, 3 correntinhas e vou prender bem no meio
do que seria o primeiro aqui embaixo, aqui, ó, no primeiro aqui embaixo, eu vou prender com um ponto alto. Por quê? Porque assim, olha, eu já me preparo para a próxima carreira, tá vendo? Eu já vou ficar no meio aqui das minhas correntinhas. Vou trabalhar novamente as cinco correntinhas, 3, 4, 5 e prendo aqui no próximo. E assim por diante, novamente, sempre 5 correntinhas e prendendo no meio com um pontinho baixo. Chegou aqui novamente no último, vocês vão fazer a mesma coisa. 5 correntinhas, ó, vai trabalhar aqui, chegou aqui um ponto baixo com as 5 correntinhas. Vocês vão trabalhar 3 correntinhas e vai prender aqui, ó, onde vocês fizeram aquele pontinho alto, vocês vão prender um ponto alto. Então, vocês vão estar sempre fechando e terminando com um pontinho alto. Por quê? Porque assim, a peça de vocês, ela vai ficar regular, vai estar sempre no mesmo sentido, não vai ficar grosso, porque vocês não têm que caminhar com a linha aqui, não, com a agulha até chegar no meio do próximo elo, tá? E aí, não vai ficar aquela marcação, ela não fica com marcação, você não consegue ver onde termina ou começa uma carreira. Sempre que vocês forem trabalhar com esse ponto, com essa técnica de correntinhas prendendo com ponto baixo, vocês podem usar esse truquezinho do ponto alto, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se você não quiser fazer a manga, como eu disse, não precisa. Se você gostou, aquele joinha aí no final do vídeo, por favor. Deixem seus comentários. Se você não for inscrito ainda, se inscreva para receber as novidades. E eu conto com a presença de vocês no meu próximo vídeo. Agradeço imensamente a paciência de ficar comigo agora até o final. E um beijo enorme no coração de todos. Até o próximo!